Som, testando. Nossa, ficou, tá meio alto. Dá pra ver a respiração. Você consegue baixar um pouco? Ah, agora sim. Agora ficou bom.
Bom dia a todos, são 7h30, vamos dar início a mais um webinar Urologia Sem Fronteiras. E eu gostaria de começar lembrando a todos que no dia 8 de novembro, nossa reunião na quarta-feira será no Hotel Vitória, com o evento Bom Dia Urologia, que já é tradicional. E hoje temos a apresentação dos casos pela doutora Mariana Tanaka, que pode começar neste momento. Obrigado, Mariana, obrigado a todos pela presença. Bom dia a todos. Eu gostaria de começar hoje pelo caso de menina de 17 anos, encaminhada para a gente da urologia para uma avaliação para gonadectomia bilateral. A paciente veio encaminhada da endocrinopediatria, na verdade, para avaliação de gonadectomia bilateral. E ela era bastante esclarecida e contava para a gente que ela precisava retirar essas gônadas, porque tinham explicado para ela que elas tinham risco de malignização, e por isso que ela dizia que precisava realizar o procedimento. A mãe conta que foi iniciada uma investigação para ela aos 14 anos, por ter apresentado um pico hipertensivo durante a triagem para a prática esportiva. Na verdade, nem se configura pico hipertensivo, porque ela só estava muito hipertensa, 220, mas não tinha nenhum sintoma. Em nenhum momento da infância dela, ela referia qualquer sintoma, cefaleia ou escotomas. Ela conta que nesse período ela foi internada em outro serviço para investigação da causa da hipertensão, e nesse momento foi introduzido losartan e fedipino para ela, para tentar controle clínico. Ela foi submetida a uma bateria de exames bastante ostensivo. O mapa dela mostrava uma média de PA de 150 por 100. O eletro tinha uma sobrecarga de ventrículo esquerdo, mas não muito proeminente. E o restante dos exames estavam todos normais. Durante a investigação, também foi visto que ela estava em amenorreia primária e, por isso, foi encaminhada para o CAISM para fazer a investigação complementar. Ela não apresentava nenhum caráter sexual secundário, então ela não tinha pelos pubianos, pelos axilares, e não tinha desenvolvimento M1 de Turner. O exame físico era uma menina saudável. Ela era bastante longilínea, com o abdômen inocente e a genitália externa tipicamente feminina. Como ela era virgem, não foi feito o exame de genitália interna. Aqui, só para caracterizar a paciente, dá para ver que o rostinho dela não ficou muito detalhado, mas ela tinha feições femininas. Então, nesse momento, a gente se depara com o caso de uma menina de 17 anos, com uma hipertensão grave de início precoce, ausência de caracteres secundários, e aí, só para lembrar que o desenvolvimento das mamas e da menarca por falta de estrógeno e progesterona, e a ausência de pelos axilares e pubianos por falta de andrógenos. Então, o pessoal do CAISM pensou que pudesse ser alguma causa endocrinológica, e como é protocolo de investigação desse tipo de doença, de patologia, foi visto que ela tinha ausência de caracteres secundários, foi dosado o FSH, que estava aumentado, e foi encaminhado, então, para o ambulatório do GEDS para avaliação e cariótipo. Nesse momento, eu gostaria de convidar o Dr. Gil Guerra, que é professor do Departamento de Pediatria e coordenador do GEDS, que é o grupo de estudos de de diferenciação dos sexos, para vir conversar com a gente e explicar um pouquinho melhor. Muito obrigado pela presença, professor Gil Guerra. Obrigado, Mariana, pelo convite. Na realidade, esse caso é um caso bastante emblemático, porque vocês vão ver no final que se trata de uma doença bastante rara. E ao se tratar de uma doença bastante rara, a gente precisa ter muito cuidado, tanto na investigação quanto na conduta, porque não é de domínio de todos, então é importante. Este caso vem encaminhado para nós, para a realização do cariótipo, numa menina, como vocês veem aí no slide, que não tem caracteres sexuais secundários,
que tinha um FSH aumentado, que já tinha um ultrassom do caísme que não mostrava útero, e eles pensaram, como vocês podem ver aí no slide, o principal diagnóstico são as disgenesias gonadais. Bom, na realidade a gente não pensou diretamente numa disgenesia gonadal. Por que a gente não pensou numa disgenesia gonadal? Porque a disgenesia gonadal não conseguiria explicar o quadro de hipertensão que ela tem. Então a gente pensou num quadro gonadal e adrenal, tá? Que conseguiria explicar o quadro de hipertensão que ela tem. Então se a gente olha para a esteroidogênese aí dos hormônios sexuais, a gente vê que essa esteroidogênese ela também ela ocorre tanto na adrenal quanto na gônada. Então, a parte que ocorre na adrenal, a gente está mostrando aqui em vermelho, né? Então, é a produção de mineralocorticoides, de glicocorticoides e de andrógenos fracos, a deiroepigosterona e a androstenediona. E a parte que ocorre na gônada é a produção, a partir do colesterol, da pregnenolona e da progesterona, de andrógenos mais fortes e de hormônios sexuais femininos também, estrona e estradiol. Então, portanto, a gente conseguiria, com esta visão mais ampla, que não só da gônada, para explicar a ausência de caracteres sexuais secundários, mas com uma visão olhando também para a adrenal, visto que a esteroidogênese é a mesma, conseguir explicar a hipertensão dela. Então, de que forma que a gente conseguiria explicar a hipertensão? Ela teria que ter obrigatoriamente aumento de mineralocorticoides, desde a deoxicorticosterona, da corticosterona, até a aldosterona. Ela teria que ter obrigatoriamente aumento de algum mineralocorticoide. E como ela não tem puberdade, nem puberdade do ponto de vista de sinais de virilização, pelos, como sinais de estrogenização mama, não teria hormônios sexuais. Então, a gente conseguiria, com isto, explicar as duas situações. E aonde estaria esse defeito para explicar essas duas situações? O defeito estaria obrigatoriamente no gene que codifica duas enzimas. Tá? É a enzima 17-hidroxilase, que é a primeira que converte pregnenolona em 17-hidroxipregnenolona e progesterona em 17-hidroxiprogesterona, e a 17-20-lease, que converte pregnenolona em deidroep e progesterona em androstenediona. Então, é o mesmo gene que codifica essas duas enzimas, que é o gene CYP17A1. Então, se ela tivesse um defeito nesses dois passos enzimáticos, um defeito neste gene, conseguiria explicar, porque ela não teria produção de hormônios sexuais e não teria produção de mineralocorticoides. E o que mais que ela teria, além disso, que depois a gente vai ver que é muito importante para a conduta terapêutica que foi dada para ela? Ela teria também diminuição do cortisol, um hipocortisolismo. Por isso que a gente chama de hiperplasia adrenal. Então, o déficit do cortisol leva a um aumento do ACTH. O aumento do ACTH é que faz o estímulo da produção de colesterol, de todos os esteroides pré-bloqueio. E esse aumento dos esteroides pré-bloqueio, que seria da progesterona, é que estaria fazendo toda esta cascata aí, colesterol, pregnenolona, progesterona, fazendo toda essa cascata aumentar os mineralocorticoides. Apesar de a gente saber que a aldosterona, o estímulo para a aldosterona principal não é o ACTH, no caso de uma hiperplasia adrenal com excesso de ACTH, passa a ser importante também para o aumento da hipertensão e da aldosterona, também o excesso do ACTH. A gente sabe que o controle principal da aldosterona é volume, potássio e vasoconstrição. Que faz o controle da aldosterona. O ACTH tem um efeito de menos de 10% no estímulo da ação da aldosterona. Tá? Mas quando ele está aumentado, ele passa a ter um efeito importante, depois a gente vai ver que isso é importante para o caso dela.
Bom, então, a nossa hipótese diagnóstica para ela era uma deficiência de 17-hidroxilase. Como confirmar esse diagnóstico? Então, quais são os marcadores para confirmar esse diagnóstico? Ela teria LHFSH aumentado. Por que ela tem LHFSH aumentado? Porque ela não tem hormônios sexuais, então ela faz um hipogonadismo hipergonadotrófico, só que numa diferença, numa certa diferença em relação às disgenesias gonadais. Nas disgenesias gonadais, você tem um predomínio de aumento de FSH, enquanto que aqui, quem está faltando é a testosterona, os estrógenos. Então você tem um aumento do LH em relação ao FSH. Não é a gônada que está de genética. São os hormônios sexuais que estão sendo produzidos, e o principal estímulo inicial para a produção de hormônios sexuais é o LH e não o FSH. Então você tem um predomínio do LH e não do FSH, que depois a gente vai ver que ela também tinha isso. Um predomínio do LH em relação ao FSH, que é um pouco diferente das disgenesias gonadais. A outra coisa é que ela vai ter um aumento do ACTH e uma diminuição do cortisol. Pode ter ou não um aumento da aldosterona. Ela já estava em tratamento, então às vezes as medicações atrapalham essas dosagens. Mas o marcador principal de um defeito de síntese, de uma hiperplasia adrenal, é sempre um precursor. Tá? Um esteroide que marca essa doença. E para 17-hidroxilase, o precursor principal é a progesterona. É o mais fácil da gente dosar, qualquer laboratório dosa, é o que está bastante aumentado. Obviamente poderia ser a deoxicorticosterona, corticosterona, qualquer um deles, mas a progesterona é o, como vocês podem ver aí, é o primeiro que está aumentado. Então o que nós fizemos para ela? Nós fizemos as dosagens hormonais. Como eu disse, a aldosterona não estava alterada, porque ela estava em tratamento, né? Ela estava usando já medicações para hipertensão. Isso é um fator confundidor na avaliação dos mineralocorticoides. Mas ela tinha um ACTH aumentado, como era esperado, um cortisol no limite inferior, que também era esperado, uma progesterona extremamente alta, tá? 7,17 para um valor normal de até 0,4, um LH de 44 para um valor normal para a puberdade, até 12, lembrem-se que ela não está em puberdade, então o valor seria menor que 1. Tá? Um FSH de 20 também para a puberdade, valores normais de 1,5 a 8 também, ela não está em puberdade. Então, mas vejam que há uma discrepância entre o LH e o FSH, predomina o LH em relação ao FSH, e todos os andrógenos diminuídos, como era de se esperar. Toda a linha dos esteroides sexuais diminuída. Então, a nossa hipótese estava relativamente comprovada laboratorialmente. Faltava comprovar do ponto de vista genético. Depois a gente vai ver que a gente comprovou também. Nesse ponto, eu acho que é importante a gente voltar e explicar que tantos indivíduos 46XX, tá? Quantos indivíduos 46XY podem ter essa doença? Tá? E em ambos, a manifestação clínica vai ser de genitália externa completamente feminina. Por quê? Porque não tem a produção de nenhum hormônio sexual, nem na gônada, nem na adrenal. Então, por isso que era importante o cariótipo, não para afastar uma disgenesia gonadal, mas para fechar o diagnóstico dela definitivo em relação a que cariótipo ela tinha. A gente já sabia, ela tinha um dado que ela já trazia do CAISM, que nos sugeria fortemente que o cariótipo fosse XY, que se confirmou depois. Qual que era esse dado? O fato de não ter útero no ultrassom. Por quê? Se vocês se lembrarem da diferenciação sexual intraútero, vocês vão lembrar que a primeira coisa que o testículo produz, tá, na sua ação de diferenciação sexual, é o fator antimilleriano, o hormônio antimilleriano, que vai regredir os ductos de Miller, tá, que é trompa, útero e a porção superior da vagina. E como ela não tinha útero, e esse testículo não tinha motivo nenhum para não ter o hormônio antimilleriano,
poderia ter regredido o útero. Se ela fosse um cariótipo XX, ela não teria motivo nenhum para não ter útero. Teria útero e toda a parte interna genital feminina normal. Então, a gente já imaginava que fosse o cariótipo XY, o que se confirmou, tá? Que já era previsto. E o outro dado que sugeria fortemente que ela tivesse um cariótipo XY era a estatura. Lembrem-se que ela é uma menina, tá? Que é pré-púbere e já tem 1,72m de altura. Quando a gente sabe que o ganho estatural, tanto de homens quanto mulheres, durante a puberdade, é de 15 a 30 centímetros. Tá? Quer dizer, ela sem puberdade já tem 1,70m de altura. Quer dizer, é raro uma mulher, você esperar uma mulher, principalmente aqui no nosso país, ter 1,90m ou mais de 1,90m, tá? Que é provavelmente a altura que ela vai chegar com o tratamento de hormônios sexuais. Tá? Porque ela ainda vai ganhar pelo menos mais uns 15, 20 centímetros com a indução da puberdade. Então, a gente já imaginava que esse também fosse um dado importante para ela ter um cariótipo 46XY. O que se confirmou? A gente fez um estudo molecular do gene da 17-hidroxilase. É uma doença autossômica recessiva, uma doença extremamente rara. Praticamente todos os nossos casos do serviço, a gente já tem 9 casos em acompanhamento no serviço, são todos filhos de consanguíneos e todos homozigotos para as mutações. No caso dela, ela não era homozigota, ela era uma heterozigota composta, ela tinha 2 mutações no gene da 17-hidroxilase. Esse é um trabalho que a gente mostra aqui os dados anteriores do serviço, mostrando que a 17-hidroxilase, diferentemente do que ocorre no mundo todo, tá? No mundo todo, a principal causa de hiperplasia adrenal é a deficiência da 21-hidroxilase, no Brasil também. 90% a 95% dos casos de hiperplasia adrenal são por deficiência da 21. Mas no mundo todo, a segunda causa é a deficiência da 11-beta. Aqui no Brasil não, é a deficiência da 17-hidroxilase. Provavelmente por genes fundadores aí. E devem ser genes fundadores porque a gente tem hotspots da 17-hidroxilase no Brasil. São 2 ou 3 mutações apenas que causam todas esses casos de hiperplasia adrenal por deficiência da 17-hidroxilase no Brasil. Eu acho que da minha parte é isso. Eu não sei se a gente abre para perguntas agora ou se a gente faz tudo no final. Como é que vocês querem fazer? Lógico, à vontade, estou à disposição. Eu gostaria de fazer mais um comentário, porque eu falei no começo com relação ao tratamento. Então, por que com relação ao tratamento eu acho que é importante a gente chegar a um diagnóstico? Porque ela vem encaminhada por uma suspeita de gênese gonadal. Se a gente faz só o cariótipo e dá um cariótipo XY, a conduta para ela seria também a gonadectomia. Tá? Porque o risco de malignização de uma gônada genética num indivíduo que tem um cariótipo Y também é igual. Tá? E não estaríamos modificando em nada o tratamento dela. Por que chegar ao diagnóstico preciso para ela é importante? Porque ela estava usando 2 medicações, a nifedipina e o losartan. Tá? Enquanto que para ela, ao sabermos que ela era uma forma de deficiência da 17-hidroxilase, nós tínhamos mais 2 medicações obrigatoriamente que usar. Uma é o corticoide, tá? Para tirar o estímulo do ACTH. Então nós temos que dar glicocorticoide em doses baixas para ela, para retirar esse excesso de estímulo do ACTH na hipertensão. Foi o que a gente fez. Ela mantinha ainda um quadro de hipertensão mal controlada. E a outra medicação é uma medicação que a gente usa frequentemente em vários casos de hipertensão, a espironolactona, mas que para este caso está muito bem indicado, porque ele é um antagonista farmacológico da aldosterona. Tá? E ela tem excesso de produção de aldosterona. Tá? Então, a gente introduziu a espironolactona para ela e o corticoide, houve um melhor controle da hipertensão. E a partir daí começamos a indução dos caracteres sexuais secundários. E a nossa conduta no serviço, nestes casos, é dar a informação para o paciente, fazer com que o paciente conheça uma situação
que até para nós, médicos, é difícil às vezes conhecer, imagina para um leigo conhecer uma doença tão rara dessa e com tantas implicações. Então, a gente tem um acompanhamento psicológico a longo prazo, onde a gente vai passando as informações paulatinamente para que ele compreenda e entenda por que ele está recebendo tais medicações, por que ele está recebendo tais procedimentos e para que ele tenha aderência tanto ao tratamento quanto aos procedimentos que ele vai receber. Obviamente, o último informação que é dada para essa paciente é que ela tem um cariótipo XY, tá? E esse vai ser provavelmente o âmago da discussão final aqui dessa reunião, mas depois a gente pode, junto com o pessoal da bioética, discutir um pouquinho mais sobre esse assunto. Muito obrigado, Gil. Temos aqui o doutor Arno de Ackerman, já está no bate-papo aqui no YouTube, mas antes de abrir para os demais, eu queria fazer uma pergunta. Qual seria o impacto na conduta se o cariótipo fosse XX? O impacto na conduta do cariótipo XX é não precisa fazer gonadectomia, tá? Porque ela tem ovários que não irão se malignizar com Y, tá? Não irão funcionar também do mesmo jeito, mas não irão se malignizar, tá? E o impacto do ponto de vista da conduta é que na hora que a gente estrogenizar ela, o útero vai estrogenizar e a progesterona vai fazer a sua ação e ela vai ter menstruação, tá? Essa seria a diferença. Nesse caso, ela não vai menstruar porque ela não tem útero. Perfeito. Alguma outra pergunta para o doutor Gil? Por favor, Marcelo. Perguntar para o Gil. Da corticoide não vai fazer os ossos se fundirem antes e diminuir o crescimento? Vocês estão programando um crescimento ainda de mais 15, 30 centímetros, mas não seria antagônico? Dar o corticoide não frearia o crescimento e poderia aumentar a hipertensão, Gil? Não, nós estamos falando de uma situação que é de doença, tá? Nós não vamos dar o corticoide em doses altas, nós vamos dar o corticoide em doses fisiológicas, aquilo que ela não produz. Tá? Exatamente para fazer aquilo que a gente está olhando aqui, o que ela não produz de glicocorticoide é uma dose extremamente baixa para evitar o hiperestímulo do ACTH. Tá? E o corticoide, sem dúvida nenhuma, o corticoide não vai fazer absolutamente nada na cartilagem de crescimento enquanto não tiver hormônio sexual. Tá? Quem faz o fechamento da cartilagem de crescimento ou todo o desenvolvimento da cartilagem de crescimento é o hormônio sexual, quer seja o estrógeno para a mulher, quer seja a testosterona para o homem. Tá? Então, quem vai fazer, então, a partir de quando ela vai voltar a crescer? A partir do momento que a gente começar a dar hormônios sexuais para ela, e se a gente quiser que ela cresça pouco, tá? Nós podemos fazer uma indução de puberdade mais curta. Se a gente quiser que ela cresça mais, a gente pode fazer uma indução de puberdade mais longa. Tá? Qual que é o problema de uma indução de puberdade mais curta? Tá? Ela vai ficar com uma mama pequena. Não vai dar tempo de desenvolver a mama. A mesma coisa que seria para o homem. Se você faz uma indução de puberdade curta para o homem, ele fica com um pênis pequeno. Tá? Então você tem que fazer uma indução de puberdade que dure de 2 a 3 anos no mínimo, tá? para dar tempo de haver todo o crescimento mamário para as mulheres e o crescimento peniano para o homem. E isso não tem como fugir, ela vai ganhar isso em altura. Tá? Ela provavelmente não vai ganhar o máximo, vai ganhar o mínimo, até pela faixa etária que nós estamos começando a induzir a puberdade, tá? Mas pelo menos uns 10, 12 centímetros ela vai ganhar na altura. Isso não tem como a gente evitar. Mais alguma pergunta para o doutor Gil? Por favor, Leonardo. Esse cuidado todo, obviamente, impacta na autoestima, no bem-estar do paciente e, eventualmente, minimiza os desafios desse problema. E com relação ao índice de suicídio e antes disso, a capacidade desses indivíduos a médio e longo prazo de se inserir adequadamente na sociedade e assim por diante. Como é que é esse cenário e assim, eu vejo que vocês têm uma preocupação com isso. Esse é um caso que eu diria para vocês que é muito mais tranquilo. Por que é muito mais tranquilo? Depois provavelmente o Flávio vai falar. O XY no caso dela.
Porque, sem dúvida nenhuma, para ela o XY não vai influenciar em absolutamente nada na vida. Por quê? Ela não tem dúvida que é mulher. Tá? Em nenhum momento ela teve hormônio sexual masculino fazendo um imprinting ou alguma coisa no sistema nervoso central dela. Tá? Então, quais são os nossos problemas com relação à definição de sexo ou distúrbios sexuais? São aqueles indivíduos que tiveram os hormônios inadequados intraútero. Tá? Por exemplo, uma menina com hiperplasia adrenal deficiência 21 hidroxilase que teve excesso androgênico intraútero. Essa menina tem o risco de se virilizar na puberdade, não só fisicamente como psicologicamente. Tá? Mas essa não teve hormônio sexual nenhum. Tá? E quando não tem hormônio sexual nenhum, todo o caminho natural da diferenciação sexual é o feminino. Tá? A diferenciação sexual masculina, ela é induzida por hormônios sexuais. A feminina é pela ausência de hormônios sexuais. Tá? Tanto a diferenciação da genitália interna, quanto a diferenciação da genitália externa, quanto a diferenciação cerebral. Tá? Então, a diferenciação cerebral também é... aí tem posso ser bem objetivo num aspecto que eu acho que parece pertinente? Nesse caso, então, mesmo os casos identificados precocemente... já o nascimento, as genitálias ambíguas, né? Estou falando desse impacto no indivíduo. Uhum. Né? Uma vez que o grande ponto seria a exposição a hormônios intraútero, isso acompanha a orientação dos pais ou responsáveis em relação à decisão pelo sexo? Porque, pelo que você me falou, e eu acho isso muito interessante, para mim é relativamente novo, talvez a gente tenha que tomar cuidado na hora de escolher o sexo ali, porque uma exposição intraútero a hormônios pode trazer uma catástrofe na vida de um indivíduo. Então, você tem dois aspectos. Você tem o aspecto intraútero e o aspecto pós-natal. Tá? Então, se há uma doença que você consegue controlar bem o aspecto pós-natal, do ponto de vista da produção de hormônios sexuais, tá? Isso pode ser compensado com o que ocorreu intraútero. Tá? Eu vou dar um exemplo que é clássico, tá? Que todos vocês já ouviram falar e que provavelmente os urologistas estão mais habituados do que esse caso. A deficiência da 5-alfa-redutase. Tá? A deficiência da 5-alfa-redutase é um caso clássico, onde a genitália pode ser até completamente feminina, ao nascimento, ou quase feminina, ou muito feminina. Antigamente, antes de saber do gene da deficiência da 5-alfa-redutase, o nome que se recebia essa doença era hipospádia perinoescrotal pseudovaginal, ou era uma hipospádia tão grave que lembrava uma vagina. Então, estes pacientes não têm a conversão de testo para dihidrotesto, tá? Mas tem testo, e testo bem elevada. Tá? E estes pacientes não têm dúvida nenhuma de que todos eles são homens na vida adulta. Tá? Então, a grande maioria, inclusive daqueles criados como mulheres, erroneamente ao nascimento por falta de diagnóstico, tá? Vem na puberdade solicitando mudança de sexo para o sexo masculino. Nós temos mais de 20, 30 casos aqui de deficiência de 5-alfa-redutase e a grande maioria chegou na puberdade por solicitação de mudança de sexo porque foi erroneamente diagnosticado como mulheres na infância. Então você tem esse aspecto, você tem que balançar o que está acontecendo. Em endocrinologia nada é muito simples, mas tudo é muito lógico. Então isso é bom. A gente consegue explicar quase que tudo através dos mecanismos de feedback e compensações. Então, mas nem sempre tudo é muito simples. O problema maior, talvez, o Léo colocou um ponto importante, é o imprint cerebral que ocorre. Porque uma vez isto feito, com a presença da testosterona, é aí que pode haver algum problema. Faz sentido isso que eu estou falando? Faz completamente o sentido. Quer dizer, então, vamos supor que ela tivesse... Vamos passar para uma doença que talvez seja mais comum e mais frequente de vocês todos, a deficiência da 21-hidroxilase. Tá? Numa menina que tem excesso de andrógenos intraútero e nasce com uma genitália ambígua. Essa menina tem um certo imprint, tá? De testosterona, tá? No cérebro. Tanto que 20 a 25% dos casos de hiperplasia adrenal de mulheres com hiperplasia adrenal por deficiência de 21-hidroxilase têm um comportamento homo ou bissexual na vida adulta. Tá?
70% a 75% tem um comportamento heterossexual, tá? Mas 20% a 25%, tá? Mesmo criadas como mulheres, têm um comportamento homobissexual, tá? Então, tem o efeito da testosterona, mesmo aquelas controladas muito bem pós-natal. Aquelas que são mal controladas pós-natal, a incidência de distúrbios psicológicos da sexualidade é enorme, tá? Mas naquelas que são muito bem controladas, mesmo assim 20% a 25% tem disforia de gênero. Muito obrigado, Gil. Eu acho que nos ajudou muito a entender este caso, porque para nós já chegou assim, olha, a conduta é gonadectomia. Para nós faz muito sentido, porque o testículo intraabdominal, ele realmente pode ter uma transformação maligna, mas o todo que está por trás era um pouco nebuloso. Então, sua presença ajudou muito. Só queria fazer um comentário aqui que eu não me contenho, é que quando nós ouvimos uma explicação tão detalhada e tão clara como a gente acaba de ouvir aqui, eu não consigo deixar de dizer que ideologia de gênero é uma babaquice sem tamanho, isso para ser leve no meu comentário, né? Perfeito. Eu acho que esse comentário é fundamental, né? Quer dizer, tem inúmeras situações com relação ao gênero, né? E a gente não pode julgar absolutamente ninguém, primeira coisa, né? Antes de saber o que está por trás, e até pode ter nada por trás, absolutamente nada por trás, e ser o que aquela pessoa decidiu ser. Ponto. Esse é o primeiro aspecto. Só para finalizar, por que a gente indica a gonadectomia? A gente não indica a gonadectomia para essa paciente exclusivamente porque ela tem um risco de neoplasia se o testículo ficar intra-abdominal. A gente indica a gonadectomia porque esse testículo não vai ter função absolutamente nenhuma, tá? Ele não vai conseguir produzir absolutamente nenhum hormônio sexual, tá? Ele tem um defeito enzimático que o proíbe de produzir qualquer hormônio sexual. Então não vai ter benefício nenhum deixar o testículo, vai ter um malefício, o risco de neoplasia, tá? Então, para ela, obviamente, ela só vai ter benefícios retirar essa gônada. Muito claro, obrigado. Temos continuação, Mariana? Bom, depois de toda essa explanação do Dr. Gil, muito mais fácil discutir o caso. Então, no final, o pessoal do GEDES descobriu que ela tinha um cariótipo XY. No exame físico, ela não tinha gônadas palpáveis. E ela tinha essa deficiência completa e combinada de 17-hidroxilase e 17-20-liase. Ela já trazia para a gente, eu só trouxe a mérito de ilustração, uma ressonância de abdômen que mostrava as gônadas, infelizmente aqui eu não consigo mostrar, mas são aquelas duas bolinhas mais acinzentadas, né, que ficavam sobre os vasos ilíacos. E aqui ao lado da bexiga também dá para visualizar as gônadas, que tinham 2,1 e 1,7 milímetros, não tinha útero identificável e também não tinha tecido prostático. Por favor. Eu acho que é importante a gente entender... Não, pode deixar aí no laudo mesmo. Entender tudo, porque tudo está explicado nesse caso, absolutamente explicado. Por que ela não tem próstata? Ela não tem próstata porque a próstata é um tecido dependente de hidrotestosterona, tá? E ela não tem testosterona, que é o precursor da dihidrotesto, tá? Então ela não vai produzir nem testo, nem dihidrotesto, tá? Então ela não vai fazer tecido prostático, tá? Por que ela não tem genitália interna, nem masculina, nem feminina, tá? Na genitália interna? Ela não tem feminina porque ela teve o hormônio antimilleriano que esse testículo produziu e regrediu Miller, que faria útero, trompa.
E ela não tem masculina porque ela não tem testosterona. Lembrem-se que a genitália interna masculina é dependente da ação local da testosterona, tá? Para fazer vesícula seminal, ducto ejaculatório, epidídimo e tudo mais. Tá? Então, a genitália interna dessa paciente é ausente ou apenas resquícios embrionários. Tá? E a próstata está explicada e ela não tem útero. Quer dizer, a explicação é tudo do ponto de vista... fisiopatológico se encaixa. Obrigado. Nós estamos muito habituados com o uso dos inibidores da 5-alfa-redutase para tratar a hiperplasia benigna da próstata. Então, nesse particular, é muito fácil para os urologistas entendermos esses detalhes. Agora, as filigranas do caso realmente é para especialista, porque, além de raro, tem toda uma sequência enzimática muito bem demonstrada aqui, que eu concordo com a sua definição, pode não ser simples, mas é lógico, né? E o que foi feito? Foi indicado, então, gonadectomia bilateral laparoscópica, que já está agendada para ser realizada na próxima semana. E durante a discussão desse caso no ambulatório, eu pessoalmente me deparei com essa questão, que é indicar um tratamento cirúrgico, que é invasivo, porque a gente vai entrar na cavidade abdominal, numa paciente menor de idade, que não tem o diagnóstico completo da patologia, que, como o Dr. Gil falou, não tem diferença para ela, porque essa gonda nunca vai funcionar, mas que eu, pessoalmente, não me senti confortável. E aí, por isso, eu trouxe o Dr. Flávio Sá, que trabalha com a bioética aqui no HC da Unicamp, para comentar isso com a gente, junto com o Dr. Gil, para a gente se sentir mais confortável com esse tipo de situação e discutir sobre isso, porque, como é uma coisa que não é muito frequente, eu, pessoalmente, nunca tinha me deparado com uma situação como essa, e eu acho que é válido a gente expor para discussão. Dr. Flávio, se o senhor puder falar. Por favor, entre aqui. Na semana passada, nós tivemos um caso também de um prolapso numa criança menor de idade, salvo engano, 17 anos também, e as questões éticas começam a surgir, porque também não tinha atividade, era virgem, não tinha atividade sexual, vamos entrar para corrigir por via vaginal numa paciente virgem. E agora esse outro caso, Flávio, eu acho que nós vamos precisar mais de você aqui. Bom dia a todos, companheiros, colegas. Mariana, obrigado pelo convite. Eu acho bem legal estar presente aqui para discutir os aspectos éticos ligados a esse caso. E já me coloco à disposição, viu, Paulo? Sempre que houver algum interesse, alguma necessidade, para estar presente para conversar com vocês sobre isso. Esse caso é um caso que, embora não seja muito frequente, é um caso bem típico de uma situação que a gente tem vivido, todos nós médicos, mais recentemente, que é a dificuldade de lidar com a questão da autonomia do paciente. A autonomia do paciente o reconhecimento da autonomia e o respeito à autonomia do paciente é uma coisa relativamente nova para nós. Ela foi incorporada à ética médica de uma forma mais robusta no século passado, da metade do século passado para cá. Se a gente pegar a história da ética médica aí, ela tem dois momentos praticamente. Tem um que começou lá no Hipócrates e veio até o século passado, em que o princípio fundamental da ética era a beneficência, era fazer o bem. E esse fazer o bem era a gente que definia o que era fazer o bem. E aí, do metade do século passado, principalmente para cá, a questão do reconhecimento da autonomia das pessoas e o respeito a essa autonomia. Isso é um ponto marcante, uma inflexão grande na maneira da gente trabalhar. E essa questão da gente focar a nossa atenção como princípio ético na beneficência tornou a prática da medicina paternalista, sem dúvida alguma. A gente sempre decidiu, eu digo a gente os médicos, né, o que é melhor para os nossos pacientes e o que eles devem fazer. Sem muitas vezes perguntar para eles o que eles queriam que fosse feito com eles ou o que eles achavam que fosse bom que fosse feito com eles. Essa prática paternalista, embora tenha mudado bastante nos últimos 50 anos, ela ainda é uma prática bastante presente e forte no nosso cotidiano. E essa é a questão central desse caso, porque me parece que está bem claro para todos nós que essa menina é menina.
e que nada vai mudar isso. Ela vai continuar menina, sabendo a informação que ela tiver, isso vai ser assim. Agora, também é bem claro para nós que é muito chocante para uma pessoa que sempre se identificou num gênero determinado, qualquer que seja, não tem genitália ambígua, inclusive, não há ambiguidade para ela. Ela é menina, ela sempre se olhou no espelho e viu a menina. Ah, não nasceu pelo, não tem mama, bom, tudo bem, tem alguma coisa aí que a gente vai ter que resolver, mas ela, a identidade de gênero dela é feminina. Ela saber que ela tem um cariótipo masculino. Isso é difícil para qualquer pessoa encarar e resolver. Que dirá para um adolescente? Esses casos não são tão frequentes, mas também não chegam a ser uma raridade no mundo médico. Então, existe uma experiência acumulada com lidar com esses casos. E a gente aqui na faculdade tem o privilégio de ter uma unidade dedicada a lidar com esse tipo de caso, né, com experiência acumulada de muitos anos já e boa. E não há dúvida nenhuma que é essencial no cuidado desses casos é um bom acompanhamento psicossocial. Sem isso, a gente vai pôr os pés pelas mãos. E tem artigo mostrando na literatura que a maneira de lidar com esses casos há uns 20 anos atrás, 30 anos atrás, era uma e hoje é outra. Hoje não há dúvida de que a gente tem que esclarecer esses pacientes completamente do diagnóstico deles o quanto antes. O quanto antes, antes da puberdade, antes da adolescência. A maneira de fazer isso vai depender de cada caso. E vai depender muito de um envolvimento grande dos nossos colegas que vão nos apoiar, psicólogos, assistentes sociais, né? Porque cada caso vai ter que ser tratado de uma forma diferente. A regra é contar a verdade para os nossos pacientes, dever nosso, isso não tem dúvida, é um dever deontológico do médico falar a verdade sempre. Para o paciente, saber a verdade é um direito. O que faz com que ele possa abrir mão desse direito, inclusive. Quer dizer, é ele quem tem que decidir o quanto que ele deve saber, o quanto que ele quer saber, o quanto que ele pode saber. Uma vez ele decidindo o que quer saber, é nosso dever contar. Agora, como contar é uma arte também. E é uma arte que, lamentavelmente, muita gente não domina. Então, como contar é uma forma que a gente tem que aprimorar e tem que contar com o auxílio de quem é especializado nisso. No nosso caso aqui, de um psicólogo. E a gente tem um psicólogo acompanhando esse caso. Então, é no trabalho conjunto com o psicólogo que a gente vai decidir qual é o momento correto e a forma adequada de contar para esse paciente revelar toda a verdade. Tem artigo mostrando que não é por acaso, é que isso é assim praticamente no mundo todo, que o cariótipo é uma das últimas coisas que a gente conta para o doente. É uma das últimas coisas que o doente fica sabendo. A presença de testículo nesses casos também é uma das últimas coisas, com esse nome, fala, você tem um testículo aí dentro do seu abdômen. É uma das últimas coisas que a gente revela, porque são as coisas que podem provocar o maior impacto emocional. Ainda que seja numa pessoa bem resolvida, como é o caso dessa menina, que não tem dúvida que é menina, e que saber que o cariótipo dela é XY vai ser talvez uma dificuldade para ela enfrentar, mas que aparentemente o que a gente tem de informação é que ela vai conseguir receber essa informação e superar isso. Mas ninguém melhor do que o psicólogo que vem acompanhando o caso, nesse momento, que vai dizer para nós qual é o momento exato de contar tudo isso para ela. Eu entendo a aflição da Mariana, e fico também nessa dúvida, porque não estou acompanhando o caso, e aqui eu devolvo para o Gil, né? Como é fazer uma intervenção, retirar uma gônada, numa pessoa que não sabe completamente o seu diagnóstico. Mas essa é uma decisão que cabe principalmente a quem vem acompanhando o caso dela já há alguns anos, e quem sabe exatamente, quem conhece ela muito melhor do que nós. Não tem dúvida, gente, que toda vez que a gente se colocar numa dúvida como essa, a melhor conduta é esclarecer completamente o paciente, para que ele saiba todos os detalhes dessa doença e possa elaborar essa questão com a nossa ajuda. Com a ajuda de um psicólogo, com a ajuda de um assistente social. Não tem dúvida também que, nestes casos particularmente, a tendência hoje em dia é o quanto mais cedo a gente puder esclarecer completamente o paciente, dos detalhes do seu caso, melhor. A experiência acumulada aí mostra que é essa a melhor conduta. Tá? Então,
Na verdade, eu vim falar isso, mas deixar a bola para o Gil explicar para nós, contar para nós como que está a avaliação dessa menina do ponto de vista psicológico, como é que ela está se relacionando com esse diagnóstico e por que que eles julgam que o melhor momento para esclarecer completamente os detalhes do caso dela talvez não seja agora, talvez seja mais um pouco. Aqui talvez tenha um atenuante, que é o fato de, se eu não estiver enganado, uma gônada como esta intra-abdominal não tem nenhum, tem indicação suficiente de gonadectomia, e eventualmente até em homens, né? E aí repõe a testosterona, porque aí essa gônada vai trazer mais mal do que benefício, certamente. Então, aí talvez seja um atenuante que a gente, ao tirar essa gônada, a gente está fazendo, trazendo benefício, e não tem nenhuma justificativa razoável, a menos que eu esteja errado, de manter essa gônada ali, porque pode trazer problemas de degeneração maligna, entre outros, e ela não está trazendo nenhum benefício. Né? A dúvida aqui não é a intervenção, é a intervenção clara. Eu estou falando do ponto de vista ético, isso é um ingrediente que talvez alivie o caso. Imagine que ela pudesse tomar alguma decisão diferente, ou que essa gônada tivesse uma contrapartida, que não tem, não me parece ter. Então, se essa gônada, ela tem esses pró e aqueles contras. Não, eu não vejo prós nessa gônada. Então, eu estou querendo olhar para isso como uma coisa que simplifica o caso, né? Do ponto de vista ético, inclusive, se é assim que eu posso dizer. A dúvida que a Mariana trouxe, que eu acho bastante justificável, é a seguinte: posso fazer uma intervenção numa pessoa que não tem 100% da informação sobre o seu diagnóstico? É adequado eu ir lá e fazer uma cirurgia sem que ela saiba todos os detalhes que envolvem o seu caso, ainda que isso não vá fazer diferença, entendeu? Do ponto de vista da conduta. A conduta é a gonadectomia, não tem a menor dúvida. O paciente já sabe, já entendeu, inclusive, por que que precisa fazer essa intervenção e tal. Mas ela não tem ainda a informação do cariótipo, né, pelo que eu soube. É do cariótipo. Então, assim, e aí a dúvida dela foi assim: posso, como médico, que não é o quem está cuidando do caso, vou fazer uma intervenção, eu fui chamado para fazer uma intervenção, posso ir lá fazer uma intervenção sobre um paciente que não tem 100% de clareza do seu diagnóstico? Essa dúvida, Mariana, é uma dúvida bastante pertinente. Tá? Esse caso, em particular, tem nuances no cuidado que tornam essa resposta não tão evidente, tá? Que é o que eu espero que o Gil vai explicar para nós. Muito obrigado, Flávio. Eu concordo com a Mariana, é um caso que deixa o João angustiado, e principalmente a Mariana é extremamente comprometida com os pacientes e por isso se envolve um pouco mais, mas eu tenho a impressão que quando nós falamos, isso, você foi muito claro aqui que o cariótipo é a última coisa que se fala para o paciente. E eu não sei se ela vai ficar um pouco mais chocada com falar: olha, seu cariótipo é XY, ou seja, você tem o cromossomo Y, que é dos meninos. Ou falar: olha, você tem um testículo que precisa ser retirado, porque senão corre não vai te ajudar e corre o risco de malignizar, e portanto nós temos que tirar, já que não, só vai, a chance de causar problema é a única coisa se deixar aí. Então, por favor, eu tenho para mim que talvez tirar o testículo seja o de maior impacto do que eu saber que o cariótipo é XY, eu nem sei como que ela interpreta. Essa é a minha visão. Veja, eu acho que... eu vou trazer... a gente tem um grupo, que é o Grupo Interdisciplinar de Estudos da Determinação e Diferenciação do Sexo, que foi criado em 1988. Tá? Eu fui o fundador e sou o atual coordenador do grupo. Nós temos mais de 1000 casos de distúrbios da diferenciação do sexo orgânicos, né, que acompanham com a gente desde crianças. Já temos mais de 400 que já chegaram à vida adulta, e a gente adquiriu uma experiência que foi se acumulando no decorrer desses anos, como o Flávio disse, junto com o conhecimento da medicina também, porque a medicina era totalmente diferente
nos anos 80 ou nos anos 90. Nos anos 90, era uma medicina extremamente paternalista, como o Flávio disse, onde o médico resolvia e estava resolvido. Hoje, as decisões, todas as decisões, são compartilhadas. Nada é feito em nenhum paciente sem uma decisão compartilhada entre a equipe médica e a família, quando é um recém-nascido ou uma criança que não tem autonomia para isso, ou um adolescente que já tem autonomia. No caso dela, ela, apesar de vir em todas as nossas consultas acompanhada pela mãe, tá, sempre foi conversado com ela absolutamente toda a situação, porque a gente sentia que ela tinha condições de receber todas as informações. E as informações têm que ser dadas para estes casos, para a gente entender o quanto ela consegue entender, inclusive, a informação que vai ser dada. Porque também não adianta você falar que ela tem um cariótipo XY e ela não saber o que significa cromossomo X e cromossomo Y. Tá? Então, você vai ter que primeiro entender o que ela sabe daquilo para conseguir entender aquela doença. Primeira coisa. Então, nós temos um psicólogo que está no grupo desde a sua criação. Ele tem extrema experiência nesses casos. E o momento, o primeiro momento que já foi complexo para ela, porque não foi falado no CAISME, tá, é que ela não tinha útero. Tá? É o primeiro momento que já é muito difícil você falar para uma mulher que ela não vai poder ter filhos. Tá? Não é que ela não vai menstruar, ela não vai poder ter filhos. Tá? Então, já é o primeiro momento que é complexo. Tá? Então, foi a primeira grande... Para a gente falar que ela não ia menstruar, eu tinha que justificar por que ela não ia menstruar. E eu tinha que dizer para ela que ela não tinha útero. Tá? Então, o primeiro momento já é um momento de transição entre os conhecimentos. Primeira coisa, sempre que a gente chega ao diagnóstico, na consulta seguinte, a gente entrega um relatório completo para o responsável, se é um adulto, para ele mesmo, se é um menor de idade, a gente entrega para o responsável um relatório completo, dizendo todos os exames que foram feitos, qual é a conduta, o que se espera na evolução, quais os medicamentos que tem que tomar, quais os procedimentos cirúrgicos que são recomendados, qual a evolução que a literatura imagina para aquela situação, e assim por diante. Esta é uma doença que até 10, 15 anos atrás, a maior parte desses pacientes morriam com entre 15 e 20 anos de idade de AVC ou infarto. Tá? Todos os nossos pacientes anteriores, à exceção dela, que tiveram irmãos que morreram entre 15 e 20 anos de idade por AVC ou infarto, por hipertensão mal controlada. Tá? Entre 15 e 20 anos de idade. Quer dizer, nem chegaram a fazer puberdade, tá? E morreram por AVC ou infarto. Tá? Então, a primeira coisa que a gente tem que controlar dela é a hipertensão, antes de mais nada. Tá? Porque ela pode morrer antes de saber qualquer outra informação, antes até eu induzir a puberdade dela, ela pode morrer. Então, esse é o primeiro aspecto. Então, são aspectos que a gente vai priorizando no caso. Tá? E a gente precisava que ela não só aderisse ao tratamento, tá? Ficasse com a gente, confiasse na informação. Tá? Então, o que o psicólogo e a nossa equipe faz é informação passo a passo. Tá? Do que ela precisa saber naquele momento para aderir ao tratamento. Tá? E definitivamente as duas últimas informações que a gente dá neste caso é que ela tem testículo. Tá? Então, ela não sabe que tem testículo. Tá? Ela sabe que tem duas gônadas que tem um risco de malignizar e, por isso, tem que ser retirada. A gente explicou para ela por que é o risco de malignizar, porque ficou lá, não funciona, não produz hormônio sexual, tá? Não vai funcionar nunca, tem um risco enorme de virar um tumor e precisa ser retirada. Explicamos para a mãe direitinho, que são testículos, que ela tem XY. A mãe sabe absolutamente tudo e tem o relatório completo do caso. Explicamos para a mãe, pedimos para a mãe conversar com ela em casa, explicar, mas na consulta seguinte ela foi super tranquila, não tenho dúvida que tem que fazer esse procedimento. Qual é o passo seguinte? O passo seguinte vai ser o resultado anatomopatológico. Nós vamos ter que explicar para ela esse resultado anatomopatológico. E é neste momento que nós vamos explicar que agora nós sabemos que ela tem testículo, que nós fizemos a conduta certa, tá? E que o cariótipo dela era XY. Tá? Então, o resultado, eu diria assim,
físico vai nos ajudar mais para ela compreender do que só uma informação especulativa do que provavelmente ela tem para um paciente que ainda não sabe, não entende e tudo mais. Tá? Em geral, esses pacientes, tá, que são mais diferenciados ou que têm um nível educacional, que chegaram ao ensino médio e fizeram um ensino médio numa escola onde eles aprenderam cromossomos sexuais, tá, na consulta seguinte que eu falo que ela não tem útero, ela vem e me pergunta, todas as meninas, vem e pergunta, qual que é meu cariótipo? Todas. Ela não espera eu falar para ela, ela pergunta para mim, o senhor falou que ia fazer o cariótipo meu, qual que foi o resultado do meu cariótipo? Tá? Então ela faz essa pergunta, ela te questiona, que não foi o caso dela, que não foi o caso dela, ela sabia que a gente fez o cariótipo, ela sabia que ela não tinha útero, ela sabia que ela ia retirar uma gônada, quer dizer, ela não está se preocupando em ir procurar o problema que ela tem. Então, o problema que ela tem, ela deixou nas nossas mãos, né? Ela não se preocupa. Não é a maioria dos casos. A maioria dos casos, esses pacientes vão na internet, conversam com alguém, procuram outra pessoa e vêm e te questionam na consulta seguinte. Mas por que, que vai precisar fazer isso? Mas por que, que vai fazer aquilo? Né? Então, nestes casos, a gente antecipa a informação, porque daí é o paciente que está solicitando, como o Flávio diz, a informação que ele precisa ter para a decisão. No caso dela, ela e a mãe nos transferiram, eu diria, entre aspas, parcialmente, esta autonomia, temporariamente, esta autonomia, tá? Mas que será quebrada, com certeza, na primeira consulta pós-gonadectomia, ela vai ficar sabendo, porque a consulta seguinte vai ser, qual o resultado da gonadectomia, o que tinha nessa gonada, eu vou poder dizer que não tinha nada, né? Eu vou ter que mostrar para ela o resultado. Né? Então, daí eu vou ter que mostrar, explicar que eram dois testículos e explicar para ela por que, que eram testículos e por que, que ela tem cariótipo XY e tudo mais. Minha experiência nestes casos onde não teve produção de hormônio sexual, nos casos da 17-hidroxilase, é muito tranquilo. A gente só não fez isso antecipadamente para ela, tá? Porque ela não nos solicitou. Tá? Se ela tivesse chegado na consulta seguinte e perguntado para mim o que, que deu o meu resultado do cariótipo, tá? Eu teria falado para ela, tá? Teria explicado para ela sem problemas nenhum, porque ela, eu já sabia que ela teria ido ler em algum lugar o que, que é um cariótipo, tá? Mas no caso dela não fez isso. Então na consulta seguinte, com certeza, chegar do ambulatório de vocês para a primeira consulta do nosso ambulatório, vai ser uma conversa totalmente aberta e ela vai saber. O que o Flávio falou sobre autonomia é uma coisa bastante interessante, porque, só para finalizar, até 20, 30 anos atrás, ou talvez até um pouco menos, tá, existia no Brasil a possibilidade de anulação de um matrimônio por erro de identidade. Tá? Então, por exemplo, se ela se casasse há uns anos atrás, tá? E o marido soubesse que ela é XY, ele poderia solicitar a anulação de matrimônio por ter casado sem saber, entre aspas, com um homem. Obviamente não é um homem, ele sabe que não é um homem, ele casou com ela e sabe que ela não é um homem, ela só tem um cariótipo XY. Mas a lei brasileira não identificava este aspecto. Isto se modificou. Tá? Então a gente tinha obrigação, tá? Antes de mais nada, até da autonomia ficar efetivada, a gente tinha obrigação de falar para todas as meninas que eram XY, que elas tinham que explicar para os namorados e noivos que elas eram XY, tá? E foi sempre tudo muito tranquilo, porque elas traziam eles para a gente explicar. Tá? Elas traziam eles para a gente explicar que elas eram totalmente mulheres, a única coisa era ter um Y. Aliás, gente, se a gente for fazer cariótipo em Olimpíada, a gente vai achar um monte de mulher XY e que não está se beneficiando em absolutamente nada de ter XY, tá? Porque ela não tem produção de hormônios sexuais, sem as genesias gonadais, tem esses casos de hiperplasia que nunca teve testosterona, não está se beneficiando do ponto de vista esportivo em absolutamente nada, exceto da altura, né? Se é uma competição, por exemplo, um basquete, você coloca uma mulher de 1,90m lá para jogar XY, ela está se beneficiando da altura lá para jogar, mas do ponto de vista de ganho de massa, de ganho esportividade, nenhuma. Então isso é
Não é tranquilo, não diria para vocês nunca que é tranquilo, mas dentro do grupo passa a ficar isto mais consolidado entre os residentes, entre os pós-graduandos, entre os alunos de iniciação científica que passam pelo grupo e tudo mais, eles conseguem entender bem o passo a passo que a gente faz para esses pacientes entenderem. E eu acho que essa discussão só enriquece, né, todo mundo para... visto que aqui tem aluno, tem residente, tudo mais, eu acho que é muito importante essas informações. Posso colocar uma questão, um ponto aqui, muito mais impactante do que os fatos são os significados dos fatos. Uhum. E quando a gente se depara com uma indicação de gonadectomia por testículo intra-abdominal no homem, existe um impacto relacionado ao significado disso. Então, quando vocês falam testículo, eu não olho para isso, isso não é um testículo, porque testículo produz testosterona, isso aí não é um testículo. Então, onde eu quero chegar é quão razoável vocês acham, ou qual é o papel nosso de lidar com os significados nesse momento, porque senão esse indivíduo pode ter que depois ressignificar coisas num tratamento psicológico ou psiquiátrico lá na frente. Estou só colocando, não estou dizendo que isso seja fato, estou colocando quanto que vocês acreditam que isso possa fazer sentido, ou se isso não, absolutamente não faz sentido. Até baseado no fato de que é uma gônada, mas você não precisa, é uma gônada que é habitualmente masculina, mas que não é uma gônada normal, como uma gônada masculina que a gente vê, um testículo que ocorre na bolsa testicular e produz testosterona e tal. Então, a minha sugestão e meu ponto, a minha colocação, é que talvez não faça sentido você falar disso como uma gônada saudável que ocorre na bolsa testicular dos homens. Mas do ponto de vista... E o quanto isso é possível e viável, e até do ponto de vista ético, e porque isso é um significado, né, mais do que uma informação pura, então é uma outra polêmica, talvez. Só para dizer, a gente não omite absolutamente nada, tá? Do ponto de vista histológico, talvez o professor Atanasi possa até dar mais detalhes, vai ser um tecido testicular, porque inclusive terá hiperplasia de células de Leydig, que pelo excesso de LH, tá, vai hiperplasiar as células de Leydig, que não conseguem produzir testosterona. Então o professor Atanasi vai encontrar nesse tecido testicular, não só tecido testicular, como um excesso de células de Leydig, inclusive, porque a célula de Leydig ela não consegue produzir testosterona, ela estimula o LH estimula a célula de Leydig, ela se hiperplasia na gônada, tá? Então ele vai ter uma hiperplasia de células de Leydig no tecido testicular. Então, não vai ter como o professor Atanasi não dizer que não é um testículo. Ele vai ter que dizer, porque ele vai ter todas as características de talvez um testículo que já tem algumas características de genéticas, por ter ficado tanto tempo fora da bolsa escrotal e tudo mais, com sinais de fibrose e tudo mais, né? Mas vai ser um tecido testicular, não vai ser É o que a gente chama de um testículo de genético, mas ele se tornou de genético pela posição onde ele ficou, e não porque naturalmente ele era de genético. Quando a gente faz isso no homem, a gente tende a... Lógico. Ele se sente castrado, castrando, você vai tomar testosterona, castrando, tirando algo que está com problema. Antes de perguntar para o Atanasi, tem uma pergunta? Eu queria dizer que, como a lei, a ética também tem pontos controversos e nunca vamos chegar num consenso. O que eu penso que, como você falou, quando essa paciente que nunca perguntou do cariótipo, quando pergunta a gente tem que falar. Não vê benefício nenhum do ponto de vista, tem que ter acompanhamento psicológico, até aí, tranquilo. Não tem nada de bom nem de ruim você não falar do cariótipo. Para ela, do ponto de vista prático. Tem, do ponto de vista ruim, ela saber de uma outra informação, de uma outra forma inadequada. É melhor que ela saiba por mim, explicando de forma adequada. E por Mas aí vem o segredo do médico. Não tem nenhum significado. Aí vem o segredo do médico. Porque não, ela só vai saber se ela levar isso aí. Não. Na hora que eu completo o caso dela, e eu tenho que dar autonomia para ela também entender todas as situações e trabalhar com tudo isso. Tá? Então, o psicólogo me dá esse momento que eu tenho condições de falar para ela, tá? E que ela vai ter condições de compreender e que isto não vai ter nenhuma interferência futura na vida dela. Tá? Isto é muito importante que o Flávio colocou. É esse momento que vai. Tem um time que vai cada paciente. Eu vou mais na linha do Léo.
Obrigado, Gil. Professor Atanasi, só para... O Gil já adiantou aqui provavelmente o que vai trazer o anátomo. É um caso raro, mas no seu acervo desses anos, tem algum caso de transformação maligna numa situação como essa? Então, essa é a nossa preocupação, né? Quando a gente recebe esse tipo de material, né? Quer dizer, de um sentido de excluir a presença, eventualmente, dessa transformação. Em relação à histologia, ela é descritiva, né? Eu falo que tem tubo seminífero, células de Leydig, né? E a conclusão final é testículo, né? Diferença no processamento de uma gônada? Não. Rotina? Não. Olha, eventualmente a gente poderia ter gonadoblastoma, isso pode ocorrer, é muito frequente em relação a esses testículos, mas qualquer outro tipo de linhagem germinativa, o seminoma, por exemplo, sem dúvida nenhuma. Porque como ela tem um testículo, tá? Então o testículo, o tumor principal aí da linhagem é o seminoma, né? É o carcinoma in situ e o seminoma, né? Mas ela também tem um certo grau de digenesia por ter ficado fora da bolsa e tudo mais. Então ela pode ter gonadoblastoma, digerminoma, então ela pode ter absolutamente qualquer tipo de tumor. E provavelmente deve ter, tá? Pelo tempo que ficou fora, ela já deve ter células pré tumorais, tá? Ou um CA in situ ou um gonadoblastoma, tá? Ela já deve ter nessa gônada, tá? Tá? Não deve ter o tumor já desenvolvido pelo tempo, mas pela experiência que a gente tem desses casos de gônadas que ficam muito tempo, gônadas genéticas ou testículos genéticos que ficam muito tempo na cavidade abdominal, com essa faixa etária ela já deve ter algum tumor inicial, tá? Bom, doutora Helena, quando tivermos o resultado, imediatamente já vamos comunicar à nossa oncologia clínica para as medidas cabíveis. Porque deve ser in situ no máximo. Mas depende, não vou... Aqui, o professor Tanás vai nos mandar isso aqui e depois... Confinados e... Que é uma boa notícia, né, Gil? Bom, queria agradecer ao Flávio, Gil, pela presença. Enriqueceu muito a nossa discussão de hoje. Eu vejo que a Mariana está mais aliviada, que ela se angustia muito com esses... Nós não temos um ambulatório de transição ainda, mas isso está em estudo. O Samu está de férias, por isso não está aqui. Mais uma coisinha. Estou abusando de vocês hoje. Esse caso a gente devolveu para o CAISME, tá? Para eles fazerem a gonadectomia profilática lá. Tá? E só não foi feita lá porque parece que eles não têm mais urologista e como, entre aspas, agora é um testículo, o que ela tem não é mais uma gônada de genética, não é um ovário, tá? Então eles precisam de um urologista. Tá? Então, por sorte, temos vocês, a equipe de vocês, e por sorte vocês aceitaram receber essa paciente. E aí eu acho que é importante a gente falar um pouco de justiça, né? Com relação da parte de ética, quer dizer, a gente tem todo, quer dizer, ela tem o direito de ter todo o tratamento completo, né? Então, por sorte, a gente conseguiu, a Samantha, que a residente está acompanhando o caso, veio conversar com a Mariana, e a Mariana prontamente aceitou o caso para ser feito aqui. Tá? Obrigado novamente pela equipe da urologia de estar resolvendo um caso nosso. Nós que agradecemos, Gil. Só para informação, agora nós temos dois urologistas nossos no CAIS, por falta de um. Então, mas... Pois é, eu tenho a impressão que o domínio videolaparoscópico aqui nesse hospital é maior. Nós estamos falando tanto de ética. Essa é uma mulher, correto? Não tenho dúvida. Sem dúvida. Daí, quem trata de mulher aqui na universidade se recusa porque histologicamente é um testículo. Aonde está a lógica de tudo isso? Não tem lógica. Então, por isso... Não, eu tenho a impressão que não é isso. É a experiência em fazer o que é que tomou a videolaparoscópica. O que nós temos, eles provavelmente não têm. Acho que é só isso. Né? Eu tenho a impressão que é uma questão de experiência. Não tem outro motivo.
Samantha, gostaria de fazer algum comentário sobre isso? Está satisfeita? Perfeito. Então, obrigado. Espero que possamos discutir mais vezes, não só este caso, como outros. E a nossa casa é simples e portas abertas sempre. Muito obrigado. É a nossa casa. Mariana, próximo caso, então, por favor. Bom, dando seguimento à reunião, o próximo caso é um paciente masculino de 51 anos, encaminhado para o nosso serviço por uma dor em baixo ventre e hematoquesia há 5 anos. O paciente conta que há 5 anos começou com um quadro de dor empontada na pelve, evoluindo com dor em peso cada vez mais frequente, e que no momento ele apresentava dor constante, amenizada apenas com opioides. Conta que também tinha esforço miccional, sensação de esvaziamento incompleto, polaciúria e noctúria sem disúria e ou urina de odor fétido, que foi piorando, se intensificando os sintomas ao longo do tempo. Conta a constipação associada a esforço evacuatório e sangramentos progressivamente mais frequentes, nega ter tido infecção urinária ou alteração de hábito alimentar que justificasse essa constipação, nega qualquer trauma abdominal ou perineal recente, não apresentava nenhuma comorbidade ou usava medicação. De antecedente positivo, era apenas ex-tabagista, com 50 anos maço. Ele fuma por 25 anos, mas ele fumava 2 maços ao dia. Parou há 3 anos, quando ele percebeu que as dores estavam piorando. Não tinha cirurgias prévias e negava antecedente familiar de neoplasias. Ao exame físico, ele estava eutrófico, porém levemente emagrecido, com o abdômen flácido e doloroso em hipogástrio, onde se palpava uma massa endurecida aderida a planos profundos, e um toque retal com uma mucosa retal lisa, porém abaulada, com uma massa palpável e a próstata não identificável. No exame físico, a gente conseguia palpar no exame bimanual que parecia ser a mesma estrutura endurecida. Trazia exames laboratoriais de outro serviço, que não tinham nada de especial, um PSA de 1.8 e uma urina 1 normal. Nesse momento, então, foi solicitado o exame para investigação dessa massa pélvica e foi realizada uma ressonância de pelve. Aqui a gente pode ver cortes em T2 sagital, a lesão retoprostática, a gente consegue identificar o pubis na primeira imagem em preto, a bexiga logo acima que está branquinho. E essa lesão bastante extensa de 10 por... Não tem, professor. De 10 por... Ai, ótimo, obrigada. 10 por 8 centímetros aqui está a bexiga, aqui está o pubis. E aqui está essa extensa lesão. O reto está completamente colabado, não dá para ver ele, porque ele tem uma compressão extrínseca pela lesão. Aqui em corte axial, a bexiga, a lesão, bastante extensa, ocupando todo o espaço pélvico. E aqui uma alteração na difusão da ressonância, mostrando que era uma lesão sugestiva de malignidade. O laudo oficial veio com uma lesão expansiva neoplásica maligna, com necrose central, e de 10 por 6 por 8, localizado no espaço retoprostático. Então, nesse momento, a gente tem esse paciente de 51 anos, ex-tabagista, sem outras comorbidades, com a lesão retoprostática. Marcelo, quais são as possibilidades neste caso? Generalizar como um tumor agressivo, talvez, não de linhagem prostática pura, talvez neuroendócrino, alguma coisa desse tipo, com uma indiferenciação extremamente grande, porque não subiu o PSA. E se for próstata, ele esqueceu que é próstata, porque é extremamente agressivo e é até difícil dizer que isso vai o selo, né? Então, eu indicaria biópsia agora, a melhor via discutiria com a radiologia. Transretal parece até difícil, porque não tem espaço, pelo que eu olhei ali na ressonância. Ultrassom guiada por cima, perineal, seja o que for. Mas prepararia já o paciente que o comportamento extremamente agressivo desse tumor, provavelmente. Obrigado. Bom, nós precisamos saber do que se trata, portanto, biópsia. Foi indicada, então, a biópsia. O radiologista só que dava para fazer uma biópsia transretal, foi o acesso que a gente
acreditou que fosse mais tranquilo, fez a biópsia, também conseguimos realizar a colonoscopia, foi em outro serviço, mas eles conseguiram encaminhar a imagem e o anátomo para a gente, coletar do CEA para afastar a neoplasia de cólon, que estava normal, abaixo do limite inferior. Doutor, se o doutor Atanásio puder comentar. Vejam que isso é uma revisão, né? Nós recebemos essa biópsia de próstata, né? Não é de uma massa. E a gente vê que a neoplasia é fuso celular, como a gente está vendo. No próximo, Mariana, mostra o próximo. Já vejam que são feixes entrecruzados. Isso já não é próprio de um carcinoma sarcomatoide, né? Não pensaria em função exatamente dessa disposição, pensaria mais realmente em sarcoma. Se bem que no começo desse ano nós tivemos um carcinoma sarcomatoide que tinha também esses feixes entrecruzados. Então eu não colocaria realmente, eu não excluiria a possibilidade de ser um carcinoma sarcomatoide. Obviamente a gente procura ver transições entre essas células fusocelulares com um carcinoma usual, né? Mas nesse caso a gente não observava, de modo que favorecia realmente mais ser um sarcoma de próstata. E nessa faixa etária, obviamente, pela morfologia, o mais provável é um leiomiossarcoma. Mas nesses casos, obviamente, eu preciso de um apoio, né, da imunohistoquímica, e nesse caso em particular, a revisão veio só as lâminas, não vieram os blocos de parafina. Então eu solicitei que viessem os blocos de parafina para que eu tivesse realmente o apoio de que se tratava efetivamente de um sarcoma, e o mais provável, um leiomiossarcoma de próstata. Então eu não fechei o diagnóstico, você vê que eu falei compatível morfologicamente com leiomiossarcoma da próstata, só que fiz uma nota dizendo necessita imunohistoquímica para apoio diagnóstico. O bloco de parafina não foi enviado junto com as lâminas para revisão. Solicita-se que o mesmo seja enviado para diagnóstico definitivo. Muito obrigado, professor Atanásio. Carlos, você teve uma série de sarcomas de retroperitônio, que inclusive publicou, e eu não me lembro mais dos resultados, você podia nos... Um sarcoma de retroperitônio, geralmente é possível fazer uma ressecção cirúrgica. Pelas imagens que você mostrou na ressonância, é um tumor que é bastante extenso localmente. Ele deixa um pouquinho mais na dúvida a possibilidade de uma ressecção completa. Achei interessante uma opinião do oncologista para saber qual a sensibilidade desse tumor para uma possível quimioterapia. Por quê? Se você puder reduzir esse tumor, você vai ter uma chance cirúrgica muito maior. No passado não tinha nenhuma droga nova, mas como cada semana tem drogas novas, a gente pode ter surpresas quanto à quimioterapia. Doutora Helena. Na verdade, para os sarcomas de partes moles, a neoadjuvância ainda é bem discutível. A gente tenta fazer, em alguns casos, junto com a ortopedia, onde a ressecção inicial é complicada por envolvimento de feixe vascular e neural, mas não é um protocolo. A gente sempre prioriza a ressecção inicial. Então, voltou para a gente e vai ter que fazer cirurgia. E seria uma excenteração pélvica a sua proposta? Provavelmente uma excenteração pélvica. A bexiga talvez vá junto também. Precisa estar preparado para o reto. Não sei se tem. Precisa ver as imagens com mais cuidado. Não sei se dá para preservar o reto. É umas cirurgias muito agressivas. Mas tem que entrar preparado para surpresas no intraoperatório. Exatamente. Marcelo, e agora? Você já tem o diagnóstico histológico? Não concordo com o Carlos, é um caso. Mas iria esgotar aí com o professor Atanásio se os blocos chegam ou não, para ter certeza, porque é uma cirurgia devastadora, né? Paciente jovem, 51 anos, vai mudar totalmente a vida a partir daí. E pela agressividade, talvez não pudesse ser feita uma substituição vesical, talvez ele vai ficar com brinca e com uma colostomia, duas derivações. Então eu preciso desse diagnóstico certinho para poder propor ao paciente, já que está falando em bioética e tal, a vida dele vai mudar a partir de agora. E um estadiamento, iria também conversar com oncologia,
que exame eles acham melhor para estadiar, porque a gente está vendo, tá vendo só a ponta do iceberg, pode estar com metástase pulmonar, fígado e tal. Então, eu preciso saber disso direitinho para valer a pena o procedimento. É, com certeza, se esse caso viesse para nós, a gente iria pedir tomografias de tórax e abdômen total, e a imunohistoquímica, com certeza, seria de grande valia. Obrigado. O que é que nós temos, Mariana? Bom, a gente, nesse momento, estava continuando a investigação e também fez, complementou com colonoscopia, que mostrou alguns pólipos pediculados no reto, que foram submetidos à polipectomia, e a lesão era visível como uma compressão estrísica na topografia de próstata, com pequena ulceração junto à linha pectínea, e lá foram realizadas biópsias. Então, aqui, só para mostrar, a colonoscopia dele era normal. Na imagem superior direita, a gente pode ver um pequeno pólipo que foi facilmente ressecado. E aqui o pequeno pólipo. O resto das imagens da colonoscopia dele eram normais. Por exceção dessa lesão, que dá para ver que tem uma compressão extrínseca, a massa empurrando o cólon. Porém, não tinha nenhuma coisa, nenhuma lesão visível. Foi realizada biópsia, algumas biópsias perdidas dessa compressão, mas o anátomo patológico, como vocês podem ver, infelizmente veio fragmento de fibrose inespecífico. A gente continuou a investigação, como a doutora Helena tinha sugerido, a gente pediu uma tomografia de tórax e abdômen. A tomografia de tórax não mostrava nenhuma lesão pulmonar ou pleural. E a tomografia de abdômen já mostrava lesões hepáticas sugestivas de metástase. Essa aqui é apenas uma, mas ele tinha algumas outras lesões. E a gente conseguia ver a extensão da lesão com necrose central, bastante importante. Uma lesão hipervascularizada. E aqui, só para mostrar a lesão hepática também. E na fase excretora, a gente via que o parênquima renal, pelo menos, era muito bom. Não tinha hidronefrose. E aqui a gente consegue ver que a bexiga não estava tão acometida e excretava bem o contraste. Aqui só para mostrar as dimensões da lesão, a lesão ainda era intrapélvica. Na verdade aqui ela está começando a subir para fora da pelve verdadeira. E o laudo oficial mostrava que tinha lesão de estruturas adjacentes, como vesículas seminais, próstata, reto e gordura mesorretal. E ainda também parecia ter uma fístula com o reto. Sem linfonodo, apesar de ter as múltiplos nódulos hepáticos, não tinha linfonodo megalia retroperitoneal. Então, a gente está... Em relação à lâmina, a gente não conseguiu pegar a lâmina no outro serviço. A família tentou, a gente mandou cartinha, tentou ir buscar pessoalmente, mas acabou que não chegou essas lâminas. E a gente discutiu com o paciente... Nesse momento, com o que a gente tinha em mãos e devido à gravidade do caso, como ele estava clinicamente piorando muito, com muita dor, a gente discutiu com ele e sugeriu fazer a exenteração pélvica total com linfadenectomia estendida e a reconstrução, mais ou menos, a gente tinha uma ideia de como ia ficar, mas provavelmente ia ficar com duas ostomias mesmo. Então, aqui as imagens do intraoperatório, a gente consegue ver já depois da ressecção da peça, a aorta, as ilíacas, a gente fez uma linfadenectomia desde aqui de cima, dá para ver o sacro exposto, a gente já tinha feito a linfadenectomia, o arcabouço conseguiu, a gente conseguiu ressecar a lesão inteira, não estava aderido à estrutura óssea pélvica, mas a lesão em si... Não tinha nenhum plano de clivagem e foi uma cirurgia bastante extensa. Aqui a gente vê, no intraop, a gente diagnosticou que o paciente tinha duplicidade ureteral completa, direita, e incompleta, esquerda. Então, aqui ele tem dois catéteres ureterais que subiam para a pelve, aqui de um lado só. E aqui uma parte do cólon que foi o que a gente utilizou para fazer a derivação urinária. Na reconstrução, como ele tinha essa duplicidade à direita, a gente optou por fazer uma anastomose lateral entre os ureteres do lado direito para fazer o reimplante ureteral da derivação intestinal. E do lado esquerdo a gente fez reimplante ureteral convencional.
E só para mostrar para os alunos como a gente fez essa interação total, a gente tirou metade do reto, a gente tirou o reto completo, tirou a bexiga e a próstata. Então, a gente, como a gente já tinha aberto o intestino e ia ficar com uma colostomia terminal, a gente tirou um segmento do colo terminal para fazer a derivação urinária no lugar da bexiga. E aqui é o desenho esquemático de como fica uma ostomia para a urina e uma ostomia para as fezes. A cirurgia teve um tempo principal de 6 horas, um sangramento estimado de 800 ml, que para a extensão da cirurgia até que foi relativamente ok. O paciente ficou estável durante todo o procedimento e no final a gente fez uma derivação urinária com conduto colônico e uma colostomia terminal. Ele foi deixado com 3 splints por causa da duplicidade ureteral completa direita e um dreno abdominal e um dreno perineal. Foi uma cirurgia em conjunto com a proctologia e, no final das contas, a gente ficou em quase 15 cirurgiões. O paciente foi para pós-operatório imediato na UTI. No PO2 ele foi para o quarto. No terceiro PO ele iniciou um ilho paralítico, que foi realizado tratamento conservador, iniciado jejum e NPP. No oitavo pós-operatório ele teve um aumento do débito do dreno abdominal, foi feita uma tomografia e identificada uma fístula urinária. A gente viu que o splint estava entupido e a gente começou a lavar esse splint e no final acabou que a fístula fechou espontaneamente. A gente manteve o paciente internado nesse período. 2 semanas depois da cirurgia, ele teve uma melhora do ilho efetiva e voltou a comer. Teve a diminuição do débito do dreno abdominal. E depois de quase 3 semanas internado, ele foi para casa sem os drenos e só com os splints de apoio, mas para conforto da equipe médica. No 30º pós-operatório, ele volta para checar o anátomo patológico. Ele estava vindo em retornos semanais porque ele teve uma deiscência da ferida perineal, que estava sendo acompanhada pela equipe de curativos para fazer fechamento por segunda intenção. A ferida estava bem, granulando bonitinho. E o abdômen inocente, sem saída de secreção, com fechamento completo da fístula urinária. E estava conseguindo se adequar bem, porque ele era um paciente magro, orientado, então estava conseguindo cuidar bem das bolsinhas, sem dermatite de contato. E aqui eu gostaria de convidar novamente a doutora Atanasi para comentar o anátomo patológico. Dá um pouquinho para mim. Essa peça foi bastante difícil a compreensão dela, né? Essa interação. De qualquer forma, a gente está vendo aqui o reto, né? Uma massa extremamente volumosa, né? Isso é uma parte de necrose na parte central. A próstata, aparentemente, a gente não consegue identificar. E aqui está a bexiga. Nós tivemos muita dificuldade, né, de analisar essa peça. Então, nós pedimos ajuda do nosso residente, o Jezreel, que está aqui ao meu lado, que, na verdade, é radiologista. E agora ele está fazendo a anatomia patológica. E ele observou a ressonância magnética, né? E junto com a ressonância magnética, nós pudemos então identificar, você vê, que aqui nós temos o reto, realmente, a massa tumoral, a necrose, a parte central, e a próstata, na verdade, a impressão que a gente tem é apenas um rechaço, né? Ela está sendo rechaçada, então não parece ser realmente uma massa prostática. Ela tem muito mais relação aqui com a parede do reto. E a bexiga, ela está íntegra, não havia nenhum problema. Então, o Jezreel nos ajudou bastante aí de elucidar essa peça. Histologicamente, a gente observa que, na verdade, a massa tinha muito envolvimento aqui a partir da musculatura do reto, como vocês estão vendo aqui. Próximo, você veja que ela chegava em muitos pontos, né? Bem aqui próximo. Eu não sei se havia também algumas áreas em que havia uma ulceração efetivamente da mucosa retal. Mas nitidamente ela envolvia a musculatura da parede do reto. Próximo, você vê, é o mesmo aspecto que nós vimos naquela biópsia que tinha sido enviada como sendo de próstata, né? Células fusocelulares, feixes entrecruzados. Próximo, como vocês estão vendo aqui,
Você vê, a gente fala entrecruzado quando você tem essas diferentes direções, né? Aqui você tem uma direção e aqui as células estão numa outra direção. Próximo, em algumas áreas já tinha um aspecto mais epitelioide, o citoplasma mais volumoso. Próximo, em algumas áreas, essas já mais raras, um aspecto assim paliçado. Interessante que esse tumor, ele já foi chamado de leiomioma ou leiomiosarcoma ou mesmo schwannoma, em função exatamente de alguns aspectos morfológicos. A imunohistoquímica agora, então, que nós fizemos, observa que tanto é negativo para E1 e 3, né, que seria para, eventualmente, um carcinoma sarcomatoide, como também para leiomiosarcoma. 1 A4 é negativo. Isso aqui é o nosso controle interno, isso aqui é a parede vaso. Vocês vejam que se eu tivesse aqueles blocos de parafina, eu ficaria confuso, né? Porque não iria me apoiar o diagnóstico de leiomiosarcoma e nem tampouco um diagnóstico diferencial que seria um carcinoma sarcomatoide. Então eu ficaria realmente sem aquelas as minhas possibilidades primeiras, né, que eu tinha colocado. Próximo. Mas vejam então aqui o marcador, o CKIT, fortemente positivo, o marcador dessa neoplasia que se chama de tumor estromal gastrointestinal, é o GIST. Essa neoplasia ela não existe na próstata. Ela é sempre, se ela envolve a próstata, ela é sempre secundariamente. Ela se origina do trato gastrointestinal. Próximo. E vejam que realmente é isso que está ocorrendo. Aqui a neoplasia, você vê, a próstata foi simplesmente rechaçada. Até possível que aqui esteja já invadindo, mas de uma forma romba, né? Quer dizer, está rechaçando e eventualmente invadindo em algum segmento aí a próstata. Próximo. E a bexiga totalmente íntegra. Veja então que o diagnóstico é o chamado GIST, que é exatamente a sigla do tumor estromal do trato gastrointestinal. Essa neoplasia, ela pode ter um comportamento benigno ou maligno. No caso em particular, histologicamente, esse é um fator que a gente pode avaliar a agressividade, eram 3 mitóides em 50 campos de maior aumento, que histologicamente era um grau 1. Entretanto, eu acho que a agressividade desse tumor está em função do grande volume que apresentava, né? E foram enviados muitos linfonodos de várias cadeias, né, e todos eles negativos. O que, que é essa neoplasia, né? Próximo. Admite-se que essa neoplasia seja originada das células de Cajal. Essas células fazem parte do plexo nervoso mioentérico e teriam, qual é a função? Possível função de marca-passo do peristaltismo intestinal. O que é interessante, inclusive, para vocês como urologistas, é que há trabalhos mostrando redução numérica das células de Cajal em casos de estenose de Jupe. Interessantes trabalhos aí. Indicando é a eventualmente... relação da doença de Hirschsprung. É interessante isso, porque poderia estar indicando de que em alguns casos de estenose de Jupe, na verdade, o problema seja muito mais funcional do que, na verdade, obstrutivo anatômico. E tem trabalhos mostrando essa redução numérica. Então, foi um caso muito interessante. E que realmente, eu acho que nessa biópsia, se eu tivesse o bloco, eu não chegaria a esse diagnóstico, eu nunca pensaria, porque eu estava recebendo uma biópsia de próstata, né? E esse tumor não é primário da próstata. E eu não pensaria, se vocês não tivessem me informado, eventualmente, de envolvimento do reto, né? De poder fazer esse diagnóstico. Eu ficaria meio perdido. A associação da ressonância com a peça não, né? Foi muito boa, porque eu tenho certeza que todo mundo viu melhor, porque estava difícil de interpretar. Agora, o Leonardo fez um comentário de que com PSA normal, se fosse de próstata, seria muito indiferenciado. Então, como não é de próstata, veja, mas se fosse um verdadeiro leiomiosarcoma de próstata, o PSA também estaria normal, né? Mas realmente o diagnóstico é com a peça normal mesmo, viu? Ficaria muito difícil com aquela biópsia. É verdade. Agora, doutora Helena, então, como não é um leiomiosarcoma, quais são as opções para este senhor? Sendo, então, um GIST, que são tumores do trato gastrointestinal, e o doutor Atanasi
ele sabe, os tumores de giste principalmente ocorrem em estômago, a maior parte deles, em seguida o intestino delgado, e apenas 4% em tumores de reto, né? Então, é um diagnóstico bem mais incomum mesmo. Para o giste, sabia-se até no ano 2000 que ele não respondia à quimioterapia comum. Ele era o que tinha pior taxa de resposta, era um tumor que tinha um pior prognóstico. E aí veio o advento do imatinib, que justamente age nessa mutação de c-Kit, que foi em 98 aprovado para as leucemias, e aí a partir daí viu-se que no giste também teria o seu papel. E aí em 2002 veio esse trabalho do New England, mostrando então o benefício do imatinib para o giste. E aí mudou totalmente o prognóstico desses pacientes, que apesar de ser menos de 1% de todas as neoplasias, é o tumor mesenquimal mais comum do trato gastrointestinal. Então, por isso o papel muito importante do imatinib. E aí a gente observa as taxas de resposta em mais de 50%. Apesar de não ter uma resposta completa, essas taxas de resposta, elas são importantes para um tumor que não respondia nada à quimioterapia anterior. Próximo. E nesse mesmo trabalho mostrou-se esse paciente no início do tratamento, 6 meses depois e 9 meses depois, mostrando uma resposta quase completa. Então, aqui a gente vê essa grande massa e aí o desaparecimento dela após esse tempo. Então, ele permite uma resposta também mais contínua dessa duração de resposta, né? Esse trabalho, por ser um fase 2, ele não avaliou a sobrevida, não era o objetivo, era avaliar as taxas de resposta com as doses de 400 e 600 de imatinib, que eram as doses utilizadas para as leucemias. Próximo. E aqui a gente vê, então, a sobrevida. Esse é um trabalho com follow-up de 9 meses, então a sobrevida, esses pacientes, a maioria continuou vivo e a taxa de resposta também manteve-se. Importante, numa atualização de 9 anos desse trabalho, de 2011, mostrou-se que quase 20% ainda mantinham essas taxas de resposta. Tá? E após uma outra atualização, 3 anos depois, 70% mantinha as mesmas taxas de resposta. Então, são taxas de resposta muito importantes. Próximo. Então, a conclusão é que o imatinib veio revolucionar o tratamento do giste. Uma coisa importante a ser dita para vocês e a pergunta do professor, nesse caso, agora sabendo-se que é um giste, por isso que a imunohistoquímica é muito importante para a gente diferenciar os sarcomas, porque tem alguns sarcomas que respondem mais à quimioterapia, por exemplo, o liposarcoma. A gente tem alguns trabalhos retrospectivos usando a neoadjuvância no giste. Porém, o tempo de resposta dele, ele, apesar de acontecer, ele demora um pouco mais. Então, a gente vê essas taxas de respostas, a melhor taxa de resposta após 6 meses. Então, é um tempo, às vezes, muito grande para quando se quer uma resposta curta, como no caso desse paciente. Então, acho que a cirurgia foi na sua hora certa, cada caso é um caso. Carlos. E agora nós temos ainda aquela lesão hepática. A ideia seria fazer uma biópsia antes da imunoterapia ou você pode entrar direto com a imunoterapia? Não, na verdade, a gente, apesar de não ter acometimento linfonodal, essa é uma característica do giste, ele não dá acometimento linfonodal, a principal sítio de metástase é em fígado e peritônio mesmo. O acometimento nodal é muito, muito raro, então, mesmo quando se faz a ressecção com intuito curativo, você não precisa fazer a ressecção linfonodal também. Você pode discutir essas metastasectomias, se possível, mas aí usar o imatinib por um tempo, não como uma adjuvância, mas como uma doença metastática mesmo. Muito obrigado. Adriana?
Bom, só para concluir esse caso, esse paciente especificamente, ele foi submetido semana passada, 2 meses do pós-operatório, a uma hepatectomia parcial dos segmentos 1, 2, 5, 7, 8 e está super bem clinicamente. Ele está estável, está tomando imatinib e agora vai ficar em seguimento com a gente por período prolongado e indeterminado em princípio. Mas está bem adaptado e está indo bem. Bom, gostaria de agradecer a todos pela presença, convidar todos ao COF e, antes disso, só lembrar que vai ter em 10 de novembro o nosso evento, o Simpósio Regional da LAP aqui na Unicamp. Dia 8 de novembro. E o Bom Dia, dia 8, e o Simpósio da LAP, dia 10. Eu gostaria de agradecer a todos pela presença novamente e convidá-los para o COF.